grande em pacientes que sofrem de bruxismo. Ela faz próteses dentárias, ajustes, e como este é um tema muito frequente, tanto na clínica fonoaudiológica, quanto para a clínica odontológica, e que muitas vezes o paciente faz um verdadeiro percurso multiprofissional até de fato descobrir a causa do seu mal-estar. Então eu a convidei para a gente estar conversando. O bruxismo, ele não é efetivamente uma patologia, como a gente vai ver, mas ele é um hábito que atinge, parece que pela Organização Mundial da Saúde, até em torno de 30% da população mundial, e isso tem uma ação sobre outras condições do nosso bem-estar. Como as minhas lives têm o objetivo da gente levar informação com gente que estuda sobre isso, com gente que trabalha com isso, então eu trouxe a Cláudia para a gente conversar. Ela já entrou na sala. Oi, Cláudia. Eu já vou então colocá-la aqui para a gente. O Instagram já vai chamando o pessoal. Oi, Marina. Oi, tudo bem? Oi, Cláudia, tudo bom? Deixa eu me ajustar, porque quando entra outra pessoa, a gente fica... Eles cortam a cabeça da gente, como eu brinco. Tá bom, tá bem legal. Dá até para você ficar um pouquinho mais longe, porque tá ótimo. Estamos inteiras, né? Porque outro dia eu entrei na live, a sorte que a Érica, que é uma amiga minha, já tinha entrado também agora nesse início, ela falou assim, sua cabeça está cortada, agora eu já estou atenta com isso. Porque às vezes, para mim, não está na minha imagem, tá tudo bem, né? Depois quando eu olho lá gravado, que eu falo, gente, mas fiquei com a cabeça cortada. Agora eu já estou esperta. Então, pessoal, vai aprender. O pessoal já vai entrando. Eu já fiz uma introdução a respeito do bruxismo, que o bruxismo, posso aí estar enganado, você vai conceituar melhor, mas ele é um hábito, né? Não é nem um sintoma, ele é um hábito mesmo, que eu até andei, como eu brinco com as pessoas, as lives, elas têm o objetivo de boas ações, de bem-estar. Esse tem sido o meu foco com o trabalho, né? Assim, da gente levar assuntos que atingem todos nós. E eu estava lendo um pouco, me atualizando aí sobre bruxismo, a respeito de dados, algumas coisas, e algo que na minha prática sempre percebi, que o bruxismo ele é democrático, né, Cláudia? Ele vai de criança a idoso. Faixa etária, raça, gênero, não importa. Não importa, né? Atinge até nós profissionais. Muito. Não é mesmo? Muito. Pelo estresse do dia a dia. Sabe o que me chamou a atenção? O dado de que chega a atingir 30% da população mundial. Sim. Gente, é realmente um assunto importante. Saúde, ele classifica de 30%, mas a gente trouxer para o Brasil, os estudos classificam em 40% da população aqui no Brasil. Nossa, então realmente, aquele seu post, e aí para quem está entrando, foi assim, eu conheço a Cláudia há muitos anos, nós já dividimos espaço profissional, tivemos consultório juntas, né? E depois, pela questão da vida, fomos uma para um canto, outra para o outro, e a gente se encontra via rede social hoje, nem mais na academia. Nem mais na academia. E ela postou algumas coisas sobre bruxismo, e isso me alertou a questão. Porque eu tenho pacientes que vêm com um quadro de voz e na hora da anamnese, que a gente sempre pergunta, Cláudia, é uma coisa comum, mesmo eu não sendo uma especialista na área de motricidade, na área de voz, essa parte toda de motricidade, ela tem um impacto muito grande na condição vocal. As crianças, na condição de aprendizado, a gente sempre pergunta, tem algum hábito? Está escrevendo e você nota se morde a bochecha, as famosas
cinesias, e aí a gente tem percebido. Outro dia, daí uma paciente minha comentou: nossa, Suzana, você fez aquela live do sono, e eu achei muito interessante assistir depois. Ela falou: eu até ia te perguntar, porque a filha dela, ela é minha paciente, mas a filha já é grande. Eu acho que ela é adolescente já. Ela comentou comigo que andou se queixando de dor assim, no rosto, e ela achou que a menina estava com cárie. Até ela falou: fiquei super preocupada, pensei: ai meu Deus, vou ter que ir no dentista nessa época. E daí ela falou: eu vou te perguntar. E eu comentei com ela, falei: eu acho que vale uma avaliação global. Pode até ser a cárie, mas viu, pode ser. E aí ela falou assim, eu falei: você andou reparando se ela arranja os dentes? Ela falou: não, porque a gente não dorme no mesmo quarto. Aí essa semana ela comentou comigo: eu vi que você vai fazer uma live de bruxismo, e eu até ia te falar. Eu escutei ela outro dia, não, ela fazendo um barulho mesmo com a boca. Ela falou: mas nunca tinha percebido. Então, fica aí, né, um assunto muito amplo. Para todos agora que entraram, já batemos 4 horas, eu entro alguns minutos antes, minha doença de pontualidade. A minha também, já estava aqui a postos, eu não atraso nunca. Não, e Instagram tem um problema, né? A conexão, às vezes sai, entra alguma questão tecnológica que está além de nós. Então, fica aberta, então, oficialmente a nossa live sobre as tensões e sobre o ranger de dentes, que nós então intitulamos como bruxismo. Muitas pessoas têm, às vezes, a dúvida, ou efetivamente o que é. Então, Cláudia, eu vou passar a palavra a você. Eu gostaria que você se apresentasse com relação à sua formação, o porquê o assunto do bruxismo é um assunto que sempre te interessou, e você conceituar para nós aí, quando a gente fala de bruxismo, ranger de dentes, o que se é tudo a mesma coisa e qual as diferenças. A palavra é sua. Para quem não me conhece, eu sou Cláudia Nasser, cirurgia dentista, especialista em prótese dental pela Universidade de São Paulo, professora assistente no curso de prótese sobre implante, no curso de especialização do CEREL em Campinas, né? E atuo bastante na área de reabilitação oral. Então, por causa da reabilitação, as pessoas vêm à procura da gente, às vezes porque o dente desgastou, porque tá faltando dente, porque tem certas dores, né? E uma das causas que me levou a atuar nessa área do bruxismo foi por causa própria, né? Antigamente eu tinha muitas dores de cabeça, tinha uma mordida extremamente profunda, né? Então eu acordava sempre com dor de cabeça, dores no pescoço, tudo. Não tinha falta de dente, né? Não tinha nada. Mas aí, por causa dessa mordida profunda, eu acabei, depois de um estudo que fizeram, eu usei 3 anos de aparelho ortodôntico para levantar a mordida, né? Mas mesmo assim, continuo usando a placa, que nós vamos falar sobre a placa. Por quê? Porque o bruxismo, ele não tem cura, tá? Quando instalado, você pode amenizar os sintomas, né? E os estragos que ele causa. Mas não tem, até hoje ainda, não tem um tratamento conclusivo sobre ele, tá? Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é uma hiperatividade muscular, uma hipercontração muscular. O sistema nervoso central manda os estímulos para o músculo da mastigação. O mais afetado, geralmente, é o masseter, né? Onde a gente mastiga mesmo, no que ele sofre contrações desnecessárias, não fisiológicas, né, que causam o bruxismo. Bom, bruxismo a gente fala, mas ele tem o noturno e o diurno, tá? O bruxismo diurno a gente chama de briquismo ou bruxismo de vigília, porque, queira ou não, você está consciente, né? Apesar de ele ser no diurno, ele é uma atividade semi-voluntária, né? Porque às vezes o paciente não se atenta ao que ele está fazendo. E o bruxismo noturno, né? Ou do sono, né? A diferença dos dois. O bruxismo diurno, geralmente, lógico que para a saúde nada é 100%. Você pode ter também
o que eu vou falar do noturno no diurno e vice-versa. Mas vamos fazer um geral. No diurno, você geralmente sofre de apertamento dental. Então, normalmente não ocorre aquele desgaste do dente, né? Você aperta. Causa muito comum de paciente bruxômano, né, que tem o bruxismo, ele tem hábitos que não deve, né? Como a gente brinca, mastiga só o que é de comer, né? Então, ele põe lápis na boca, borracha, caneta, ele fica apertando, tá? Ele não está apertando os dentes, mas ele está fazendo uma contração muscular o tempo todo, tá? Ele pode ter dor ou não, tá? Porque o bruxismo, às vezes, nem sempre no início ele é doloroso, tá? Então, com o tempo, porque essa contratura muscular vai aumentando, quando passa da capacidade fisiológica daquele paciente, que também varia, né? Às vezes o que é para um demora para o outro, né? Mas ele começam as dores, né? E o noturno ou do sono, ele pode ter o apertamento, mas geralmente ele é um parafuncional lateral, né? Então o paciente vem com a mandíbula para frente e para os lados, né? Então ele range mesmo. Que aí seria o ranger. O noturno é o ranger, é o barulho, né? Às vezes a pessoa não tem consciência disso, é alguém que dorme com a pessoa, né? Que escuta o barulho, né? Então, essas são as duas diferenças. E, Cláudia, você falou do apertamento, que ele é mais comum diurno. Diurno. Mas tem pessoas que também têm noturno, sem chegar a ranger, ou no caso é porque o ranger não chega a ter tanto movimento a ponto da gente ouvir. Então, normalmente o noturno range, tá? Ele pode apertar, mas é costume ranger. Só que ele tem o leve, o moderado e o severo, né? Então, as causas é que vão mudando e o tipo de força muscular, homem, mulher, né? O estado emocional da pessoa influencia muito, tá? Então, por exemplo, eu tenho ali, existem fatores que causam o bruxismo ou que pioram. Então, fator local é uma má oclusão, uma falta de dente, uma interferência oclusal, né? Então, a gente fala, extrair um dente, faz diferença? Faz, porque os outros se movimentam, né? A oclusão sai da sua normalidade. Tem até fatores nutricionais que ajudam, hipovitaminose, tem... Nós vamos entrar no assunto depois, né, Suzana, dos multifatoriais, né, multidisciplinar das profissões. Só te fazer uma outra colocação. Então, quer dizer, eu tenho um fator que ele pode ser como você relatou que você teve. Quer dizer, existe uma questão da estrutura da arcada dentária ou da movimentação dentária ou da falta, e que esse bruxismo ele aparece, às vezes, como uma tentativa de oclusão também. Ela pode ser desencadeada por isso, um start. Pode. E aí o que mantém é outra história, seria isso? Porque acontece, tem um dente interferindo ali, né? E o sistema mastigatório, estomatognático, consegue deixar ele como normal, você não desenvolve. Você pode até quebrar esse dente, tem alguma coisa que ele não desenvolve. Mas ele está ali. De repente vem um gatilho. O que é o gatilho que a gente fala? Aquele pontinho que estava faltando para desencadear, que geralmente é o emocional. Então, hoje, se atribui mais o bruxismo como fator emocional do que outra coisa. Tem os outros fatores, mas às vezes para dar aquele empurrão que falta para desenvolver, geralmente é um fator emocional, né? Por isso que a gente está falando até disso nessa pandemia, né? Porque está todo mundo com o emocional muito afetado. E você tem lido alguma coisa mais atual a respeito dessa correlação mesmo? De talvez o fato do prejuízo do sono, que todo mundo tem percebido, né? É uma queixa
bem recorrente. O próprio Ministério da Saúde andou fazendo uma pesquisa sobre sono em profissionais de saúde. E o aumento do bruxismo? Sim, porque a gente está falando das causas, né? Então, estava local, sistema, psicológicas, né? E tem também o problema do sono. Ele é um fator que contribui para o bruxismo. Então, o mau sono, né? O problema de sono. Até hoje, já estão estudando pessoas que fazem uso contínuo de alguns tipos de antidepressivos, né? Ele não causa o bruxismo, mas ele acentua o bruxismo. Por incrível que pareça, é um antidepressivo, mas se você tem o bruxismo, ele dá uma ajudadinha ainda a intensificar. E qual é a diferença, não sei se há diferença, entre, por exemplo, bruxismo que surge na infância ou a criança que começa a apresentar o bruxismo e o adulto? Existem pessoas que podem se dizer sempre tive bruxismo, assim, que de criança até adulto, ou são fatores ou aparecimentos de hábito completamente diferentes? O que você nota? O bruxismo infantil, ele pode surgir por vários motivos. Até bem pequenininho, né, associado... hoje é comprovado que quem se mama mais, né, do leite materno, a chance dele desenvolver bruxismo na infância, pelo menos, é menor, né? Tem a parte... Olha! Eu tenho uma amiga fono, ela tem feito bastante lives, ela trabalha muito nessa área de amamentação. E a Rosiane, eu até vou conversar com ela isso, se ela também já observou se o aumento de pessoas, de bebês que mamam mais tempo, rangeriam menos os dentes. Eu não pesquisei para a gente falar sobre isso, porque assim, eu não atendo criança, mas eu, às vezes, filho de algum paciente, alguma coisa que depois eu tenho que indicar. Então, assim, do 0 aos 6 anos, vamos considerar que ele pode existir e ser um fator um pouco normal. Por quê? Porque está em formação, está em desenvolvimento, começa a troca de dentição, então pode estar normal, mas tem que procurar um odontopediatra, avaliar, né, se aquilo é só da erupção dentária ou não, né? Na fase pré-escolar pode acontecer muito, e na fase adolescente aí já entra um pouco o sistema também emocional. Por exemplo, uma criança que vive numa casa, separação dos pais, uma criança com muita atividade extracurricular, que ela é muito exigida, né? Que ela deixa um pouco de viver aquela infância, que precisa ter um ambiente um pouquinho mais calmo para dormir, tudo isso ajuda, tá? Mas hipnose é fato ou é mito? É fato. Tá? É fato. Então tem vários, parte intestinal, vitaminas, às vezes procurar um otorrino para ver se não é outra parte ligada, sem ser do sistema mastigatório, né? E também da criança, como que eu posso dizer? Quanto mais tranquila, né? Mas hoje, nessa fase assim, porque as crianças, queira ou não, sofrem muito bullying, né? É comum das crianças isso. Por mais que a gente esteja vivendo uma consciência sobre isso, todo mundo tem o gordinho, o magrinho, o baixinho, não sei o quê, né? Então, quando ele não consegue expressar esse sentimento, né? Porque uma das causas do bruxismo em nós adultos, e não é tão diferente na criança, lógico que a maloclusão sempre, a gente tem que deixar que a maloclusão, né, algum problema dental, sempre está presente na 99% dos casos, tá? Mas o fator desencadeante geralmente é emocional. Então, o que a gente fala agora, tanto para adulto quanto para criança? Sentimento de raiva, de estresse, de depressão, de ansiedade, né? Esses fatores influenciam demais. Então, tem que tomar cuidado com isso. Só que é fácil? Não é, né? No dia que a gente vive. Então, tem que lançar mão, às vezes, de tratamentos conservadores, sempre conservador, né? O problema é, às vezes, chegar no dentista, eu tô com isso, tô com aquilo, parte para uma mudança drástica, sem antes ver se é aquilo.
né? Então, tem alguns tipos de tratamento que você pode usar antes do tratamento odontológico, assim, de ver o que ele precisa, faz o tratamento e continua com o conservador, porque ele não para, você minimiza, mas não extermina, tá? A Marina perguntou, Marina é uma fonoaudióloga que trabalha bastante com a área de MO, e ela me perguntou sobre o que era o fato. É a verminose. Marina, acho que entrou junto a nossa voz na hora que eu falei, né? Que eu perguntei se essa questão que a gente escuta muito, né? A criança começa a ranger o dente, alguma tia, alguém fala assim, dá vermífugo, porque isso aí é de verminose. E que, de fato, pode ter. Mas tem que se investigar. Eu diria que é interessante uma investigação ampla. Eu falo de criança, que apesar de não atender, assim, se eu atender por algum caso, é procurar um especialista, um odontopediatra, ele vai fazer um exame clínico, analisar a oclusão, a idade, questões com a mãe ou com o pai, né, com o acompanhante, de como é a vida dessa criança, porque a gente quer hoje proporcionar aos filhos da gente muitas atividades, né, e isso nem sempre é benéfico. Né? Ele tem uma certa idade que ele não pode se sentir tão sobrecarregado. Né? A infância é essencial para a vida adulta. Então, tem que tomar um certo cuidado. Né? Eu quero que ele faça isso. Calma. Às vezes, você está sobrecarregando seu filho, ele vai se sentir tão cobrado e ele pode começar a se sentir incapaz de devolver tudo aquilo que estamos pedindo e aí começar esse sofrimento. E a boca, gente, é a entrada e saída de tudo, né? De todos os sentimentos, porque, né, a gente aprende a deglutir antes de tudo. Então, assim, é ali que a gente vai expor os nossos problemas. E agora, nesse período, né, com as crianças mais não, né? Basicamente em casa. E já tendo que se adaptar a essa questão toda do ensino à distância, a atenção que isso exige, sem dúvida. Aí eu gostaria, então, daí você falasse um pouquinho mais sobre essa questão do bruxismo diurno, que é e que você pode ter isso assim, atento a uma outra questão e isso acontecer junto. Seria Sim. isso? O bruxismo diurno, ele está muito ligado hoje, lógico, ele tem problema de oclusão, então tá tendo um dente tocando mais, né? Aquilo sem querer você vai buscar, né? Então, lógico que tem o fator da oclusão. Mas tem o fator também de personalidade. Por exemplo, aquela pessoa que é muito focada, né? Vai fazer uma atividade, ela se concentra demais, então ela se vê apertando, né? Tem essas com os hábitos irregulares, né? Fica ali com a caneta, você não está apertando o dente, mas você está fazendo a contração muscular o tempo todo, né? A diferença é que se o paciente se torna consciente que ele faz isso, né? Ele consegue como vou dizer? Nossa, não fugiu a palavra. Ele mesmo cuidar de si. Né? Entre aspas. Então, assim, por exemplo. Se autorregular. Se autorregular, por exemplo. A gente coloca um aplicativo, coloca uns adesivos, olha, não, sabe, alguma cobrança que ele vá memorizando, que ele não pode fazer aquele movimento, tá? Isso ajuda muito, né? Outra coisa, tanto no diurno quanto no noturno, que são coisas. O que te dá prazer, né? Por exemplo. Hoje em dia está muito em voga, né? Yoga, meditação, né? Tem pessoas que gostam de ficar sozinho, uma meia hora, né? Relaxar. Isso tudo, nesses novos tempos, ajuda muito, né? Outra coisa, alimentação, né? Quem tem o bruxismo, evitar muita cafeína, né? São tudo estimuladores do sistema nervoso central para o músculo. Então, chás pretos, né? Chás, café, chocolate, álcool, tabagismo, né? Influencia, porque eles são tudo fatores que estimulam, né? Então, por exemplo, evita comer chocolate e tomar café tão perto da hora de dormir,
né? Procura relaxar antes de dormir. Por exemplo, eu gosto de atividade física, te faz bem, mas não vai fazer uma atividade física intensa 2 horas, 3 horas antes de dormir. Isso não é bom, tá? Então, assim, tem certos cuidados. Agora, o que a gente cuida do bruxismo? Como é que a gente cuida do bruxismo, né? Que acho que o pessoal... Vou fazer uma colocação que a Marina fez ela fez uma observação de que ela tem um paciente que range os dentes, ele tem uma alteração quando ele está feliz. É comum? Porque a gente tem um paciente que range extremamente os dentes quando está feliz. De uma certa forma, é como que um movimento estereotipado. E aí a Cláudia, vou emendar, e a Cláudia fez a seguinte pergunta: se morder o lápis ou a caneta pode estar relacionado ao bruxismo, ou no caso vocês consideram já como parte, já entra como na avaliação? Como parte, ele já pessoas que têm esse hábito a gente considera como bruxômano, né? Ele já tem, pode ser o diurno, que ele não percebe, mas ele tem a necessidade de apertar, tá? Não é ele que vai causar, não, ele já é. Que é aquela pessoa que justamente a ponto de marcar mesmo, quebrar a caneta, marca. Sabe aquelas pessoas que acordam com a língua lateral da língua toda edentada? Tá? Então ela fez muito apertamento. Muito, tá? E qual outra pergunta que você me falou, que ela tinha falado? Do feliz. A criança a gente considera, por exemplo, que o estresse é sempre negativo, mas não é, né? Às vezes causa um estresse na gente, alguma coisa boa, alguma coisa feliz. Você fica ansioso, te dá um estresse, uma coisa de felicidade. E aí você pode ranger os dentes. É uma forma de exteriorizar a sua sensação, a sua emoção, né? Seja ela positiva ou negativa. Você está exteriorizando a emoção, tá? E aí entram as questões que a gente tinha conversado que a gente já falou um pouco, né, do multifatorial. Então, que seria a oclusão, isso é sempre um ponto importante, né, que você está colocando, quer dizer, sempre fazer uma avaliação primeira de toda a condição oclusal daquele paciente, no caso de criança, como é que estão a questão da erupção dos dentes, crescimento também, não tem uma influência, porque eu já tive pacientes que, por exemplo, tem aquela mordida aberta, e aí quando começa a fase de troca, é como que uma tentativa de ajustar, e aí aparece isso, né? Pode falar. Tem até em bebês que quando bebezinho que erupciona os incisivos, só de uma arcada, por exemplo, às vezes começa a inchar a outra, né? Porque ele vai ranger também. Mas é toda uma adaptação, que é uma imaturidade do sistema ainda, né? Mas você tem que acompanhar se aquilo é fisiológico por um curto período, ou se aquilo se estende, porque você pode chegar do infantil ao adulto. Se você não tiver um controle, um cuidado com aquilo, você vai levar para a sua vida adulta. Outra coisa, gente, eu quero deixar bem claro. Tem pessoas que têm o bruxismo, mas ela não tem dor, tá? Acontece também. Geralmente, o que o paciente procura pela causa estética. Ele chega com o dente praticamente inteirinho desgastado. Lixado. Né? Lixado, mas ele não tem dor. Então ele vai procurar assim, olha, desgastei meus dentes, mas ele não tem dor. Por um lado é bom, ele não teve dor, mas não é bom, porque ele chegou no fase muito adiantada do bruxismo, né? Então a dor, ela é um fator, como para qualquer doença, né? A dor é um fator que faz você buscar um tratamento quando ainda é um pouco com maior chance de você ter um tratamento até menos invasivo, né? Porque uma pessoa que perdeu quase todo o dente, ela vai ter um tratamento totalmente invasivo, com reabilitação oral, às vezes não dá com resina, tem que fazer tudo em porcelana, quer dizer, mais caro, etc. Mas é só estético, depois o bruxismo vai continuar. Então você tem que tratar do bruxismo junto. Antes, durante e depois. Os sintomas mais comuns que você escuta, quais são? Bom, Dor? Dor,
acorda cansado, acorda com dor no rosto, dores no pescoço, desce um pouco pro trapézio, né? Cansaço ao mastigar, né? Come coisa dura. Nossa, aquilo começa a doer. Aí já está numa fase mais adiantada, né, gente? Nós não vamos falar agora, mas já é caso que às vezes começa a pegar as articulações, que já é uma coisa, assim, um bruxismo muito severo, vai chegar até atingir as ATMs. E aí a gente não vai falar agora, mas assim, ele tem um progresso, né? Porque o que acontece? O sistema mastigatório, ele é uma corrente de elos. Qual tiver mais fraco é o que vai apresentar primeiro os sintomas, né? Então, por exemplo, eu tenho uma hiperatividade muscular. Então lá, raspo. Eu tenho um dente que ele tá ali no meio do caminho. Quando eu raspo, ele pega só ele. O que eu vou fazer com ele? Ele vai ficar mole, né? Ele vai quebrar, né? Outra coisa, paciente que do nada começa a quebrar dente. Quebra um, quebra outro. Pode contar, tá rangendo à noite, né? Então, assim, é um fato, quanto antes a dor ou o probleminha acontecer, é mais fácil de você ter um tratamento com menor custo e mais resultado. Então, uma dica, começou a sentir essas dores não é normal, gente, ponto, né? Então, o que você nota? Fadiga muscular, mialgia, pode chegar até uma miosite, que é a infecção do próprio músculo, né? Dores na TM, pescoço, trapézio, né? Aquela dor que pega, que assim, que você fala, meu Deus, parece que eu não dormi, acordei cansada demais, né? Tudo isso é função parafuncional, se você está fazendo no sono, né? Pessoas que têm apneia, precisa procurar uma ajuda, né? Que a apneia prejudica o sono, aumenta o bruxismo, né? Então tem vários fatores, né? Como é interligado, né? Tem pessoas, e às vezes eu já tive várias situações assim, eu mesmo, de tensão, de você dormir e justamente isso que você falou, você levanta no outro dia com aquela sensação de, nossa, acho que eu fiquei apertando, né? Fiz mais tensão do que devia. Ou isso, de você estar concentrado demais numa tarefa e quando você vê... Tem esse problema, né? Eu não estou tratando o paciente, então assim... e não ter, e às vezes o incômodo nem chega até a ATM, para quem tem algumas colegas aqui que não são nem fono, nada assim, são pessoas, a articulação temporomandibular, então essa situação de abertura e fechamento, mas que começa a dar dor de cabeça. Muita. Porque pega essa musculatura, né? E a Cláudia, uma amiga minha, aqui comentou a respeito do se morder poderia ser considerado. Ela falou que ela já quebrou um dente por causa do bruxismo. E realmente é uma das... assim, muitos adultos que eu noto que traz o histórico falam assim, então, acho que é porque o dente tá velho. E eu geralmente falo, olha, procura o dentista, porque que eu saiba, não sou especialista nessa área, mas que eu saiba, o dente não ficar velho para quebrar. Ele precisou ter algum impacto para que isso acontecesse. Saiu da mordida... da força, né, fisiológica, né, porque o bruxismo nada mais é do que uma força extremamente maior do que a gente é capaz numa mastigação, né, muito maior, né, então, assim, pode chegar numa mastigação, você vai, por exemplo, um exemplo, uma mulher tem 20, depende de algum dente, 20 quilogramas de força mastigatória, né, no bruxismo ela pode chegar 3, 4 vezes mais, né? Chegar a 60, 80 quilogramas mastigatórios. Então, é uma força muito grande, né? Bom, e se a gente pensar que os nossos alimentos, em geral, eles não exigem grande força mastigatória, ultimamente os alimentos são muito menos... eu que nem como carne vermelha, então, eu diria que... Outro dia eu estava pensando isso, né? Que alimentos que realmente eu faço um esforço mastigatório. É bom, né, fazer, nossos alimentos, eles são, né, muito, vamos ser processados, muito cozidos, são legumes, tá, mas viu, eu não fico roendo a cenoura, comendo
fazendo assim. Você rala a cenoura e come ela raladinha na salada. A gente estava falando do bruxismo infantil, é bom, por exemplo, estimular a criança a mastigar, né, para ajudar a evitar, assim, Dar função, né? Dar função. Né, para a criança é muito importante isso. Mas, assim, não sei se eu posso entrar aqui com você para falar dos tratamentos, né? Que daí sim, eu diria que pelo horário até seria interessante, que era a pergunta que eu ia colocar. Bom, frente a todo esse panorama que a gente tem, onde a gente já tem aí um levantamento das principais causas e que elas precisam de um atendimento multifatorial, muitas vezes, eu acho que caberia, até pelo nosso tempo, a gente falar um pouquinho assim, que você mesmo colocou, né, que não existe uma cura, porque é um hábito. Hábito não se cura, hábito você remaneja, você reorganiza. Então, quais são hoje os tratamentos? O tratamento em si é para minimizar o bruxismo ou o estrago dele, né? Então, geralmente a gente usa a placa de mordida ou a placa miorrelaxante, né? Depois eu vou explicar cada um. Hoje usa-se também a toxina botulínica, né? E o tratamento multidisciplinar, né? Então, a placa, ela vai fazer um relaxamento muscular, né? Tipo, uma desprogramação progressiva do músculo e vai permitir com que a mandíbula deslize para frente, para trás, vai ter o movimento de lateralidade do bruxismo, vai ter isso, só que ela vai estar livre. Então, a força mastigatória, a força vai ser menor e não vai atingir as estruturas mastigatórias, dentes, periodonto, as estruturas de suporte. Vai atingir a placa, né? Só que com o tempo você vai diminuindo essa força, vai sendo mais controlado, né? Tem todo o cuidado com ela. Eu vou falar cada um para dar tempo, depois qualquer coisa eu volto. Então tem a placa miorrelaxante. Primeira coisa que a gente tem que pensar, sempre o tratamento tem que ser conservador, reversível, né? Porque pode ser isso, mas de repente pode ter outras coisas. Você já interviu no paciente, não é bom, né? Então, assim, lógico, o paciente chegou, tem dente quebrado, tá faltando dente, você vai ter que arrumar isso, né? Você pode até fazer uma placa durante, uma depois, depende do grau da dor do paciente, da severidade. Mas vamos dizer que não precisa usar antes. É um tratamento curto, você restabelece aquela oclusão, né? E põe a placa. A placa precisa ser, vou explicar como ela deve ser, né? Rígida, né? De acrílico. Eu trabalho com um sistema que é novo, porque muitos pacientes que usam, quando colocam a placa, eles falam que no início eles jogam no meio da noite porque ela aperta os dentes, né? Eu trabalho com uma agora, que é uma novidade, ela é de acrílico, ela é dura, ela tem que ter a superfície lisa, né? Não pode ser dentada, gente, pelo amor de Deus, tá? Porque tem muita placa por aí que é tomar com a cópia do dente, esquece, não precisa nem pôr, né? Só que por dentro ela é semiflexível, uma moldagem diferente, trabalho diferente, só que o que vai em contato com o dente, ela é semiflexível. Então, ela não aperta os dentes. O paciente não tem aquela sensação de que não aguenta, que os dentes estão sendo dentro de um aparelho, tá? Bom, tem que ser uso diário. Não é usar só o dia que acordou, hoje à noite eu vou pôr a placa. O dente tem micromovimentações sempre. Se você abandonar sua plaquinha lá e for usar daqui a um tempo, ela não serve mais, né? Então, uso diário. Tem caso de paciente que no início a gente fala, se possível, use durante o dia e à noite, até você se conscientizando, não tá com muita contração, tá muito dolorido, né? Limpeza diária, gente, ela entrou, porque o acrílico ele já tem um cheiro desagradável, né? Então, assim... Muitas pessoas reclamam do uso por conta do cheiro. Então, ele dormiu na sua boca, a bactéria passou, encostou com a saliva, né? Então, escove,
Não use abrasivo, geralmente eu gosto de um detergente neutro ou alguma pasta neutra com escova macia, escove bem. Pode uma vez por semana colocar aquelas pastilhas que usa para dentadura, né? Que dá um cheirinho bom, seca bem e guarda na caixinha. Ah, eu não gosto de deixar seco, eu gosto de deixar porque o acrílico seco ele contrai um pouco. Eu gosto de deixar molhadinha. Pode também, na caixinha, mas aquela água da caixinha tem que ser trocada todo dia e a caixinha ser lavada, porque é um acúmulo de bactéria ali, né? Então, cuidado da placa. Outra coisa, a pessoa coloca a placa e acha que colocou, esquece. Gente, é uma desprogramação muscular. Então, o paciente coloca, uma semana depois ele tem que voltar para ajustar, 15 dias depois, até que aquilo não se altere mais. Porque o paciente sai com a placa totalmente ajustada. Quando ele volta depois de uma semana, aquilo parece que você nem ajustou. Porque o músculo está se desprogramando. Então, você tem que ajustar, ajustar, ajustar. Chegou numa fase que igualou, eu sempre falo para os pacientes, se você notar alguma diferença, você me liga. Se não, 3 meses, depois 6 meses, né? E, gente, lembrar que a placa, vou falar da toxina. Toxina, mesmo a mulherada que faz botox, ela sabe que tem uma durabilidade e tem que refazer. O paciente tem um costume que se ele fez a placa, aquela placa tem que durar eternamente. Gente, não é um ano e meio de placa. Depois tem que fazer outra, né? 2 anos no máximo. Tudo depende também do seu bruxismo, porque tem casos que o paciente volta depois de 6 meses para a gente polir, né? Porque tá toda a marca da dentição, o movimento que ele rangeu, né? Então você vai pulindo, você vai pulindo, você vai pulindo. Nada, tem que trocar, né? Bom, essa é a placa, né? A toxina botulínica, ela tem um fator que ajuda muito, porque ela independe do paciente, né? Porque a placa depende do paciente, né? A toxina independe. Dura também de 3 a 6 meses. Em alguns casos pode chegar a 1 ano. É isso que eu quero dizer. Você vai ter um gasto, ela vai durar 3, 4 meses. Pode, dependendo de casos, fazer os 2 juntos. Como que a toxina age? Ela vai, entre aspas, paralisar, né, a musculatura, né? O que é isso? Ela vai diminuir a capacidade de contração do músculo. Ela vai. Onde é a inserção da toxina para o bruxismo? Ele é aqui depende, né? Da onde se você tem dor, pode ser no temporal. Se você precisa aplicar aqui, né? Atrás, depende. Porque aí a hora que a pessoa tenta fazer o movimento, como ela está paralisada, ela não consegue. Diminui a força da mastigação. O ideal é pôr junto com a placa, ou um substitui o outro? Não, um não substitui o outro. Porque, veja bem, ela vai durar muito pouquinho. Você teria que estar em cima, né? Então, a placa, eu sempre considero que ela está protegendo tudo. Né? Tudo. Só que para aquele paciente, sabe, tem paciente que tem uma mordida que ele é capaz de estourar a placa. Existe, partir a placa, né? Então você coloca como um tratamento também coadjuvante, mas não é coadjuvante, como vou dizer? Complementar. Seria complementar, né? Para ajudar aquele paciente, porque com o tempo depois ele vai também. Tem gente que tem muita força na mastigação, né? E a outra multidisciplinar por exemplo, você tem um paciente que tem muita dor, né? Porque a gente ensina, lógico, tem pacientes que vai fazer o relaxamento, exercício de alongamento da face, exercício para quando já está na TM, que dói muito, de você soltar e contrair o músculo, tem vários. Mas às vezes foge um pouquinho, ou ele precisa de uma ajuda maior. Então tem os fisioterapeutas que trabalham com isso, a fono, dependendo do que for a posição da língua, ou a fala, né? Trabalhar, por exemplo, se for uma criança que está usando um aparelho junto com a fono, adulto também, que tem aquela língua que pega tudo, né?
A eletroestimulação, tem um pessoal que tem trabalhado muito com laser e eletroestimulação nos pontos motores e relatam que tem uma resposta bem positiva. Sim. Justamente é isso, é um trabalho complementar. Multiprofissional e que é muito importante, tanto a fono, a fisioterapeuta e o dentista, aí que for atender esse paciente e trabalhar em conjunto, conversar com o outro. Até saber o tempo, né? Porque às vezes o paciente pode falar, você pode falar, viu, você faz tempo que você está com essa placa? Tem uns 6 meses, eu troquei, de repente já tem 1 ano e meio. Então, você ter esse contato com o profissional, do meu ponto de vista, é muito importante. Se o paciente vem, como eu falei, eu não trabalho diretamente com esses quadros, mas geralmente são pacientes. No meu caso, a maioria que traz são adultos que vêm com problemas de voz e a questão articulatória, o queixo, né? Dizem que eu falo com a boca muito fechada. Tá? A hora que você faz aquela investigação, a pessoa relata o bruxismo. Já aí muitos falam, não, olha, inclusive eu já uso a placa, tem aqueles que trazem a placa para eu dar uma olhada. Então, lógico, eu olho e quando eu percebo que essa placa está muito desgastada, eu oriento, falo, olha, me parece que essa placa já está precisando de troca. E isso que você falou, por exemplo, a questão da gente encaminhar para um trabalho complementar. O trabalho da fisioterapia. Agora, na criança, eu noto muito isso, que tem a ver com... eu encaminho mais para ortodontista. Tá certo. Porque eu percebo que está muito relacionado a esses aspectos mesmo. Alguém está fazendo uma pergunta, Patrícia. Ela é fonoaudióloga. Ela está perguntando, olha, tem um paciente com 6 anos que ele apresenta bruxismo e ao emitir o som do ele protrui a mandíbula. Passou por avaliação, porém a conduta foi apenas acompanhar. Tá certo? Teria algo que poderia ser feito no caso? Não, mas ele está na idade, né? De 6 anos ainda, né? Então, tá dentro. Se ele está sendo acompanhado, não tem muito o que fazer. Agora, mas precisa ver se isso vai persistir, né? E se ele tiver bruxismo, porque a placa, gente, também serve para criança, tá? Essa placa a gente está falando, lógico, desde que ela tem uma consciência, digo criança um pouquinho, né, mais que entenda o problema, que ajude, isso também pode ser usado na criança, viu? Então, nada melhor que, nesse caso, um odontopediatra ou um pediatra que também faça ortodontia para acompanhar, né? Porque os dois estão muito ligados, né? O pediatra se faça orto, melhor ainda, porque ele está nessa faixa de idade. Mas 6 anos é muito novo. Se for menino ainda, geralmente é sempre um pouquinho depois, né? Que ele vai chegar na fase um pouquinho mais adulta. Então, está dentro do cronograma. Tem diferença, você falou, menino, tem diferença de gênero? Homens, mulheres, tem mais... Da erupção dentária e do crescimento da mandíbula, maxila, um pouquinho mais tem. A mulher é antes. E do bruxismo? Tem mais? Tem alguma? Não. Do bruxismo não. Democrático mesmo. É democrático mesmo. Não tem raça, nem sexo, nem cor. É igual para todo mundo. Agora, conselho que a gente pode dar, né? Que acho que deve estar terminando. Quando ele vem de dor e tiver só, por exemplo, que vê que já quer muscular, né, que não atingiu a TM, senão não adianta. Existe compressa para fazer em casa, quente, né, para os outros exercícios. Casos de surto, né, a gente não falou sobre remédio. Bruxismo, geralmente a gente não dá medicação, tá? Mas no caso de surto, que chegou na TM, ele foi tão forte que a pessoa não abre a boca, dá o trismo, né, mandibular, que travou, né? Então, a gente pode entrar com um relaxante muscular, antidepressivo, apesar dele estimular um pouquinho, mas é a longo tempo, né? Então, a gente está falando tudo de curto tempo, né? Ansiolítico, tudo, mas sempre, gente, revisado. Pouco tempo, na fase de surto e parar, para não causar a dependência, tá? Mas tem casos, você tem que entrar com um relaxante muscular, porque senão a pessoa não consegue mais abrir a boca. O próprio dentista administra?
Se for um relaxante muscular, um ansiolítico assim, pode dar. Agora, se for uma coisa que precisa de muita, aí entra, a gente vai falar com o médico. Por exemplo, só para falar de multidisciplinar. Quando a ATM atinge um problema na articulação, né, que o bruxismo levou, atingiu a ATM, por exemplo, que o paciente não faz noção que é ATM, né? Então ele vai procurar um otorrino porque ele está com zumbido no ouvido, né? Uma pressão dentro do ouvido, tudo. Então o otorrino vai examinar e pode ver que não é da área dele e mandar para o dentista, né? E vice-versa. Né? Você faz o exame da ATM, dá tudo normal, você manda para o otorrino. Então tem que ter essa ligação para o paciente ser bem assessorado. Outra coisa, quando você tem o bruxismo na fase de surto, né, o que a gente recomenda? Comidas macias, né? Tá com aquela dor, evita comida dura. Agora, gente, para os dias de hoje, é o que a gente fala, né? Tente-se, porque o fator emocional, ele tá 99,9% ligado ao bruxismo, tá? Desde a fase da criança, puberdade, vestibular, perda de emprego, tudo isso que a gente está passando, né? Então, qual uma das causas? Está instalado, conseguir ir no dentista, averiguar o que está causando, o que você tem perda de dente, arruma toda aquela parte da oclusão. Coloca a placa, faça manutenção, mas tente mudar, na medida do possível, o seu estilo de vida, né? Nós falamos da terapia, que acabou passando das outras profissões, né? Sua causa emocional está tão alta, o dentista tem que ser capaz de perceber isso, indicar uma terapia para o paciente, né? Para ele se livrar daquele mal que está deixando ele tão mal, né? Porque ele fica descarregando. Então, assim, pode ser uma coisa grave com ele, grave para ele, depende, pode ser uma coisa pequena, mas para ele é grave, a gente não pode menosprezar o que o paciente sente. Então, procurar uma ajuda de terapia, evitar, então, coisas que estimulam para dormir, né? Café, chocolate, chá, evita isso na hora de dormir. Procura... É positivo ou negativo? Olha, ele, dependendo do caso, a gente não gosta que vicie, mas ele é positivo, né? Porque você não consegue ficar apertando, né? Mas assim, dá uma função do mascar. Mas não pode ser demais. Não, né? Porque daí você também cansa, né? Isso aqui, ó. Esse movimento de comer o cantinho, né? Porque você está sempre levando em lateralidades, desestabilizando o outro, né, gente? Porque, mesmo que você não faça atenção, a pessoa que tem essa coisa de roer a unha, como você sabe que não está fazendo, né? Quanta atenção que você não está fazendo, né? Porque a função da placa, por exemplo, o que a placa faz, na verdade? Ela distribui o que seria a nossa oclusão ideal, sabe aquela coisa perfeita? Então os dois lados tocam iguais, quando você vai para um lado só um dente toca, o outro lado não toca, tem toda uma regrinha. Então, por isso que ele desprograma o músculo, né? Outra coisa, hoje, assim, como dica, né? Então, precisar de uma terapia, gente, faço, né? Que ajuda muito. Muda o seu estilo de vida dentro do possível, né? Por exemplo, eu pego aquele lugar que é um trânsito, me deixa muito nervoso. Tenta caminho alternativo, um horário alternativo. Quem gosta de meditação, yoga, que está muito em alta, seja o que for. Às vezes pode até ser, fulano gosta de correr. Tudo bem, não importa, o que dê prazer. Só que não vai fazer exercício muito pesado perto da hora de dormir, né? Procura ouvir uma música que acalma. Tudo isso no nosso sistema nervoso ajuda, porque nos dias de hoje não dá mais para a gente ser assim, porque vai estar afetando muito, né? Então, assim, a odontologia ajuda na parte do sistema mastigatório, proteger os dentes, evitar quebra, desgaste. Olha, tem caso daquelas erosões que a gente pensa que é descovação, pelo bruxismo, aquela exposição de raiz, tem várias coisas que é pelo bruxismo, que é tudo excesso de força, né? Mas tem as outras profissões que podem complementar bastante, e o paciente vê pelo menos sem dor,
né? E sem ficar perdendo o dente. Eu já atendi pacientes que não tinham uma restauração na boca, nada. Fraturou um dente só pelo bruxismo. Então, assim, é triste, né? E sempre guardar isso, gente. Desgaste dental não tem por envelhecimento, a não ser aquele fisiológico muito pouquinho. Então, fica atento. Começou a aparecer lugares de brilho no dente, faceta de desgaste, diminuição do dente, porque às vezes não dá dor isso, né? Então, fica atento com desgaste. Ou, dor não é normal. Apareceu dor intensa ou sempre, de cabeça, pescoço, acorda cansado, vai comer uma coisa mais dura, cansa. Procura um tratamento porque não está normal. Muito obrigada, Cláudia. Realmente, eu acho, temos aqui 5 minutos, eu gostaria de fazer aí um fechamento para nós, que eu acho que foi um assunto amplo. Tem muita coisa para falar. Falamos tanto bruxismo, né? Mas ele causa N. Nós podemos falar de dente, suporte ósseo, ATMs. Tem. A Amanda, ela é fonoaudióloga, ela está fazendo a seguinte pergunta: em caso de uma alteração na oclusão, então seria ideal corrigir primeiro com tratamento ortodôntico ou usar a placa primeiro para desprogramar? Não, aí geralmente, né, se for numa criança, às vezes é a ortodontia que vai determinar, tá? Por quê? Porque às vezes tem umas pistas que antes de usar o aparelho, a ortodontista faz nos molarzinhos, né, umas pistas retas, que essa própria pista de resina, ela já vai desprogramando, tá? Porque já não deixa mais ter oclusão, para já usar o aparelho. Tá? Então, no caso do adulto? Do adulto, cada caso é um caso. Né? Por exemplo, não, é verdade, porque assim, depende do estrago que ele tem. Por exemplo, eu recebi uma paciente o ano passado para fazer reabilitação, ela tem dor, tem bruxismo, tudo, para fazer reabilitação sobre implante. Quando eu olhei a boca, não tenho como tratar ali sem antes ela fazer um tratamento ortodôntico. Tá tão perdido ali que não cabe, não tem altura para o dente, tá? Então, assim, eu não vou fazer ela ter um gasto agora para ter outro depois. Então, ela foi para ortodontista, ela vai ficar 2 a 3 anos para depois voltar para mim. Tá? Então, na realidade, existem as duas condições. Existe aquela condição onde, primeiro, realmente, vai fazer o tratamento ortodôntico e depois, caso persiste a condição, ou até se você pegar um adulto, às vezes essa musculatura já está realmente, ela vai precisar de uma manutenção para o resto da vida mesmo. E tem aquela condição que seria, eu acho que daí mais comum na criança, que é isso, o primeiro tratamento ortodôntico no sentido de desprogramação. Então, para explicar o caso dela. Na criança, geralmente, que trabalha junto, o ortodontista resolve esse caso, depois vê se vai usar uma plaquinha ou não. No adulto, por exemplo, aquele que teve uma perda de dimensão vertical, quer dizer, a altura da mordida desgastou demais, né? Às vezes a gente faz uma plaquinha que é só para voltar a musculatura na posição, etc., para você montar em articulador, etc., para estudar o caso dele. Aí, se for um caso assim muito de reabilitação, você vai voltar o tamanho, fazer porcelana, dente, etc. Mas aí eu até brinco. O paciente fez tudo isso, a caixinha da placa vai de brinde. Entendeu? Porque você imagina, ele destruiu os dentes dele, imagina aquele que você fez. Por mais correto que você faça, por melhor que esteja a desoclusão, você programou tudo certinho. Mas tá lá, gente, tá lá. Então, qualquer estímulo que ele tiver negativo, aquilo volta. Você não vai correr o risco. Porque assim, né? A gente sabe como é. Aquilo que Deus deu, você aguenta. Mas aquilo que você pagou, você cobra, né? Então, a gente... Não é verdade? Perder um dente, que não liga. Mas aquele que ele pagou, ele vai cobrar. Então, assim, a placa sempre tem que estar presente. Não é porque você não ajustou direito, não. É uma proteção para os dentes do paciente, tá? Bom,
Temos aí 1 minuto antes de cairmos. Eu agradeço a oportunidade por ter me convidado. Espero que eu tenha ajudado. Se alguém tiver alguma dúvida e depois tiver meu contato aí, quiser perguntar, estou à disposição, porque é um tema amplo, para pouco tempo, a gente tem muita coisa para falar, mas estou à disposição naquilo que eu souber e puder ajudar, né? E o que eu não souber, eu peço um tempinho e vou aprender para quem precisar, tá bom? Eu agradeço de você ter prontamente aceitado de estar falando sobre esse assunto. Eu deixo gravado no IGTV e depois eu copio, né, faço uma gravação e jogo na minha página do YouTube. Gente, temos 20 segundos, então eu agradeço a todos que ficaram, todos que entraram e saíram, que eu sei que às vezes o nosso tempo é curto, está lá gravado, e relaxem. Esse é, acho que é o nosso principal recado. Tentemos relaxar para não sobrecarregar os nossos dentes. Obrigada. Obrigada.